Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos recebeu no amor de Cristo. Vamos oferecer Santa Missa a todos que estão nos acompanhando através da TV Arautos, os que se inscreveram e estão se inscrevendo nas nossas redes sociais, muito especialmente pela saúde de Cláudia Salvino, do Rio de Janeiro. Vamos colocar também pela família Rosso, Tainá Rosso e Tainá Luiz, melhor dizendo. Também pelas intenções que nos chegam de pessoas enfermas que pedem orações por suas enfermidades. E vamos colocar aqui especialmente pelas irmãs dos Arautos do Evangelho, a nossa Ordem Segunda, que vieram aqui ao estúdio, para exatamente acompanhar essa Santa Missa, para participar da Santa Missa, pelo nosso queridíssimo irmão São João e pelas santas almas que estão no purgatório. Agora vamos rezar o nosso ato penitencial, pedindo a Deus nosso Senhor perdão por nossos pecados. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Deus do universo, fonte de todo bem, derramai em nossos corações o vosso amor. Estertai os laços que nos unem convosco, para alimentar em nós o que é bom e guardar com solicitude o que nos destes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Não pude falar-vos como a pessoas espirituais. Tive que vos falar como a pessoas carnais, como a crianças na vida em Cristo. Pude oferecer-vos somente leite, não alimento sólido, pois ainda não erais capazes de tomá-lo. E nem atualmente sois capazes de receber alimento sólido, visto que ainda sois carnais. As rivalidades e rixas que existem aí no meio de vós, acaso não mostram que sois carnais e que procedeis de acordo com os impulsos naturais? Quando um declara, eu sou de Paulo, e o outro, eu sou de Apolo, não estáis procedendo como pessoas simplesmente naturais? Pois o que é Apolo, o que é Paulo, não passam de servidores pelos quais chegastes à fé. E cada um deles exerce seu serviço segundo o dom recebido de Deus. Eu plantei, Apolo regou, mas Deus é que fazia crescer. De modo que nem o que planta, nem o que rega são propriamente importantes. Quem é importante é aquele que faz crescer, Deus. Aquele que planta e aquele que rega formam uma unidade.
mas cada um receberá seu próprio salário, proporcional ao seu trabalho. Com efeito, nós somos cooperadores de Deus, e vós sois lavoura de Deus, construção de Deus. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Feliz o povo cujo Deus é o Senhor e a nação que escolheu por sua herança. Dos altos céus o Senhor olha e observa, ele se inclina para olhar todos os homens. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Ele contempla do lugar onde reside e vê a todos os que habitam sobre a terra. Ele formou o coração de cada um e por todos os seus atos se interessa. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. No Senhor nós esperamos confiantes, porque Ele é nosso auxílio e proteção. Por isso, o nosso coração se alegra nele. Seu santo nome é nossa única esperança. Feliz o povo que o Senhor escolheu por sua herança. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Espírito do Senhor repousa sobre mim e enviou-me a anunciar aos pobres o Evangelho. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Lucas. Glória ao Senhor. Naquele tempo, Jesus saiu da sinagoga e entrou na casa de Simão. A sogra de Simão estava sofrendo com febre alta e pediram a Jesus em favor dela. Inclinando-se sobre ela, Jesus ameaçou a febre e a febre a deixou. Imediatamente ela se levantou e começou a servi-los. Ao pôr do sol, todos os que tinham doentes atingidos por diversos males os levaram a Jesus. Jesus colocava as mãos em cada um deles e os curava. De muitas pessoas também saíam demônios gritando: Tu és o Filho de Deus. Jesus os ameaçava e não os deixava falar, porque sabiam que ele era o Messias. Ao raiar do dia, Jesus saiu e foi para um lugar deserto. As multidões o procuravam e, indo até ele, tentavam impedi-lo que os deixasse. Mas Jesus disse: Eu devo anunciar a boa nova do reino de Deus também a outras cidades, porque para isso é que eu fui enviado. E pregava nas sinagogas da Judeia. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por favor, vamos sentar-nos um pouco. O salmo do dia de hoje canta: Bendito o povo que o Senhor escolheu por sua herança. E que povo bendito é esse? É aquele povo que, contrariamente ao que diz São Paulo aos Coríntios, na sua advertência, é aquele povo que não está dividido, é aquele povo que não, egoisticamente, não está apenas pensando em si mesmos, é aquele povo que não está pensando naquilo que vai receber, naquilo que vai poder comercializar, mesmo sendo um milagre, mesmo sendo uma dádiva de Deus. Esse povo que o Senhor escolheu por sua herança é aquele povo que nosso Senhor Jesus Cristo, aqui no Evangelho de São Lucas, quer anunciar a boa nova do Evangelho. Ele quer anunciar de que forma? A sua doutrina, a maneira dele ser, ele utiliza os milagres para mostrar que um novo reino, que uma nova era começou.
uma era de misericórdia, uma era de bondade, uma era de perdão. E ele faz milagres, curando, como diz o evangelista aqui, São Lucas, curando absolutamente todos os doentes que foram levados até ele. Todos os doentes que foram levados até ele são curados por ele. Mas ele deixa bem claro que dentro dessa boa nova, dessa alegria, dessa remissão que ele fará depois com a sua morte, há uma luta. E essa luta nós encontramos nesses demônios gritando que ele era o Messias. Essa luta nós encontramos exatamente nesses demônios em que ele faz calar e proíbe-os de dizer que ele é o Filho de Deus, que é o Messias. É uma luta do mal, é uma luta do bem, o bem com B maiúsculo aqui, mas é uma luta de todas as pessoas que estavam em torno de Nosso Senhor. Ele é o libertador, ele é o príncipe da paz, mas ele também é aquele que vem trazer a divisão entre o bem e entre o mal. Nós encontramos nesse mesmo evangelho, esse milagre, para ver a confiança que esse povo tinha em Nosso Senhor Jesus Cristo, que até uma simples febre de uma senhora que era sogra de São Pedro, que estava na cama, ele pegou, ameaçou a febre e a febre passou. Imediatamente ela se levantou e pôs-se a servi-los, como diz aqui esse evangelho do dia de hoje. A febre, ela é reconhecida aqui por vários exegetas como a paixão, como o pecado. Toda paixão, todo pecado faz com que a pessoa fique inativa. A pessoa não consegue realizar boas obras. A febre aqui é esse simbolismo. Quando o corpo está com febre, o corpo fica arrefecido, tem que ir para a cama. Também a pessoa que tem a paixão do orgulho, a paixão da impureza, a paixão do egoísmo, fica inativa no seu apostolado. E o que ela tem que fazer é procurar Jesus. E onde ela vai encontrar Jesus? Ela vai encontrar Jesus dentro dela mesma. Dentro dela mesma, encontrá-lo de uma maneira misericordiosa, de uma maneira bondosa. É isso que pede o Evangelho no dia de hoje. Que nós tenhamos essa adesão total ao bem e essa rejeição total ao mal. Que nós sejamos verdadeiros lutadores, lutadores de Cristo, para podermos um dia contemplá-lo face a face. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Dominus tecum, omnibus serena, benedicta tu in mulieribus, per perperis in pacem hominibus, et angelis gloria, et benedictus fructus ventris tui, Salvatoris Christi, tantum exiti.
salvação. Bendito seja Deus para sempre. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por todos nós esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, o sacrifício que vamos oferecer nos traga sempre a graça da salvação, e o vosso poder leve à plenitude o que realizamos nesta liturgia, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É nossa certeza e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva, pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem, concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade e reunir um povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora de sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, brevis sunt celia terra, gloria tua, hosanna in excelsis, benedictus. Venit in nomine Domini, hosanna in excelsis. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Faze isto em memória de mim. Thank you.
Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Odilo, nosso Superior João e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e todos que partiram desta vida, acolhidos junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos que nesse mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedemos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo.
Bem-aventurados os que constroem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Restaurados à vossa mesa pelo pão da vida, nós vos pedimos, ó Deus, que este alimento de caridade fortifique os nossos corações e nos leve a servir em nossos irmãos e irmãs, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz.
e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Ave Maria, filha dileta de Deus Pai, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, Mãe admirável de Deus Filho, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, esposa fidelíssima de Deus e Espírito Santo, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de misericórdia, Filha do Senhor e esperança nossa, salve. A vós brandamos, degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois desse desterro, mostrai-nos o justo. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos, ó Deus, refúgio e fortaleza nossa. Atendei propício os clamores do vosso povo. E pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, Mãe do vosso Filho, e do bem-aventurado São José, Carlos, esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo, todos os santos, ouvi benigno e misericordioso as súplicas que do fundo da alma vos dirigimos, pela conversão dos pecadores, liberdade e exaltação da Santa Madre Igreja, por Cristo nosso Senhor. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos de combate, sede nossa proteção contra os injustos e cilados do demônio. Subjugue Deus instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, está no inferno, Satanás, e os outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus. Queremos Deus, homens ingratos, ao Pai Supremo Redentor. São vão da fé, os insensatos, erguem-se em vão.